santos anjos da guarda, pelo padre Augusto Ferretti, tradução e adaptação de R. Veloso, editora SCJ, canal Le Conde. Capítulo oitavo, ainda a nossa dívida de amor, duas partes compreende a nossa dívida de amor, Amor de reconhecimento e amor de reparação. Do amor de reconhecimento já falamos no capítulo anterior. Resta-nos o amor de reparação. É ele necessário? Basta fazer um exame de consciência servindo-nos da leitura que fizemos até aqui. Temos sido, para com o Santo Anjo da Guarda, aquilo que deveríamos ser? Correspondemos de modo devido. Ao benefício da sua contínua assistência? Temo-lo amado? Temo-lhe dado alegria? Temos merecido os seus especiais cuidados? Ou, pelo contrário, temos desmerecido até os seus cuidados mais comuns? Reparar é pagar ou restituir amor. Devíamos amor aos anjos. E não lhe o pagamos no tempo oportuno. Pagá-lo emos agora pela reparação. Capacitar Teás da necessidade desta restituição pensando na nossa má correspondência para com os santos anjos, na sua paciência para conosco, e em como lhes podemos praticamente dar satisfação. 1. Um, a nossa má correspondência aos cuidados do anjo da guarda. Um rápido olhar à nossa vida passada nos convencerá de uma coisa, que os nossos pecados foram tão numerosos que não seria impossível contá-los. Mais fácil nos for a contar as estrelas do céu. Mas vamos restringir o campo de visão do nosso passado. Assistemos os óculos de alcance de nossa memória para as faltas de missão somente. Aparecerão como enormes rombos no batel do nosso viver, rombos tão numerosos que teriam sido suficientes para nos fazer naufragar. E, no entretanto, houve alguém que previu o perigo e procurou evitá-lo. Procurou advertir-nos. Procurou mesmo mover-nos na nossa inércia com as suas moções interiores. Foi o nosso bom anjo da guarda. Não lhe prestamos ouvidos. Fizemos com ele o que não faríamos com os nossos amigos, quando interessados pelo nosso bem. Porque a estes, pelo menos, damos ouvidos, prestamos atenção às suas razões, mas para com o Santo Anjo, nem isto fazemos. Outros rombos ainda menores veremos ainda. São as imperfeições cometidas nas boas obras, na oração, assistência à Santa Missa e outros deveres piedosos. E se tais imperfeições não, forem, não foram simples resultado da fraqueza humana, mas má vontade, então que ofensa para com o anjo da guarda. Na verdade, tão grande ofensa é não fazer um favor como fazê-lo de má vontade. Mas mais há que ver nas faltas de comissão pecados positivos de pensamentos, palavras e obras que pesada carga para o nosso pobre batel realmente se não só sobrou foi só devido à misericórdia de deus e a nosso fiel guardador e os pecados de escândalo então quantas vezes não fomos nós os culpados pelos pecados alheios quantas vezes não fizemos o bastante para causar a ruína espiritual do nosso próximo como é grande, portanto, a nossa dívida de amor reparador! Quanta alegria não roubamos a quem justamente a merecia! É o caso de dizer com o santo Jó: Pecavi et tivere deliqui. Realmente, pequei, e muito pequei. Se o meu anjo da guarda fosse capaz de tristeza, eu lhe teria enchido de dor e pranto, no eu lhe teria enchido de dor e pranto os dias de sua missão junto a mim. 2. O amor paciente e benigno com que nos tolerou o Santo Anjo da Guarda. Pequei e muito pequei, e não recebi o que merecia em castigo. Et ut eram dignus non recepi. Nem sequer nos faltou, depois de tantas faltas, a amizade do Anjo da Guarda. No entanto, uma injúria somente basta para separar velhos amigos e converter em ódio a antiga amizade. E isto por quê? Porque a amizade humana em motivos humanos se fundamenta, e estes são instáveis. Não assim a amizade que nos têm os anjos. Esta fundamenta-se em motivos espirituais, tais como o amor de Deus, de quem somos filhos de adoção, o preço de nossa alma. Que foi o sangue de Cristo. E estes motivos são constantes, imutáveis. Constante é, portanto, a amizade que nos têm os anjos, apesar das nossas culpas. Não há dúvida que estas enfraquecem a sua amizade para conosco, tanto mais quanto maior for a nossa culpabilidade, e menores as atenuantes da falta. Entretanto, é sempre verdade o que diz. São Pedro Damião Todos os dias é de muitas maneiras que ofendemos aos nossos anjos da guarda. E à ofensa acrescentamos muitas vezes a negligência em arrepender-nos. Eles, porém, ainda que frequentemente sofram de nós tantas injúrias, toleram-nos, não obstante, e de nós se compadecem. Bem sabe o médico, o paciente, tolerar as injúrias do frenético que não se quer deixar tratar. E a ele volta muitas vezes, apesar das afrontas, até vê-lo de todo curado. Assim procede para conosco o Santo Anjo da Guarda. Assiste-nos, exorta-nos, move-nos interiormente, e jamais se aparta do nosso lado, agenciando diante de Deus a nossa salvação. Prodígio de caridade, exclama o mesmo São Pedro Damião. Prodígio de todo inaudito entre os homens. A caridade, diz o apóstolo, é paciente, é benigna. Caritas patiens est, benigna est. Ora, tal é, na verdade, a caridade do Santo Anjo para conosco. Caridade paciente, caridade benigna. Paciens est, benigna est. Tudo sofre, tudo suporta. Omnia sofert, omnia sustinet. 3. Modo prático de reparar as nossas ofensas. Reparar sem um sincero desejo de não tornar a cometer as injúrias feitas não é reparar, é agravar a culpa. A culpa é um roubo e o fruto deste roubo é irrestituível. A reparação é, portanto, a compensação que se dá em face da impossibilidade da restituição. Supõe o desejo de restituir o que se roubou, caso fosse possível. Ora, a disposição de restituir o roubado é incompatível com a de praticar outro roubo. Daí a necessidade de resolução de não tornar a ofensa em quem quer que queira realmente reparar. Isto, por sua vez, supõe o um arrependimento da ofensa feita. Arrependimento, portanto, e resolução da emenda é condição sine qua non em toda verdadeira reparação. Mas isto. Ainda que indispensável, é apenas a condição. Não é tanto a reparação mesma, quanto o primeiro passo na vida de reparação, ou melhor ainda, a cessação da vida de ingratidão. A reparação mesma, diz São Bernardo, que consistirá em fazer, sobretudo, todos aqueles atos que sabemos serem do agrado dos anjos. Inis maxime exercendum nobis. In quibus novimus angelus delectari. Na verdade, só assim compensaremos a dor da ofensa pelo prazer do obsequio, a injúria pela bom, pela honra, o desacato pelo mais dedicado culto de devoção. Muitos são os atos, continua São Bernardo, que a eles agradam, ou que lhes agrada ver em nós, tais são a sobriedade, a castidade, a pobreza voluntária que praticam os religiosos, os frequentes suspiros pelo céu, jaculatórias, santos desejos, e a oração acompanhada de lágrimas e de afetos fervorosos do coração. Mas, todavia que tudo, exigem de nós os anjos da paz a concórdia e a paz que convém entre irmãos. Os anjos são habitadores da pátria celeste. E vivem totalmente da vida sobrenatural, que é a verdadeira vida, assim como nós vivemos totalmente da vida natural, que não é a verdadeira vida, pois é a vida mortal, e a verdadeira vida é o gozo perfeito, o conhecimento perfeito da verdade, o amor perfeito do bem, e tudo isso eterna e, imor e imorredouramente. Todos os atos, portanto, têm valor de vida verdadeira. Somente enquanto participam dessa vida sobrenatural. Tudo mais que assim não for é realmente perdido. Por isto dizia São Paulo: quer comais, quer bebais, tudo fazei para a glória de Deus. O motivo sobrenatural da nossa ação é que lhe dá valor. O motivo sobrenatural da nossa ação é que lhe dá valor. Tudo isto vem expresso nas palavras do arcanjo São Rafael a Tobias. A oração com o jejum e a esmola, todos atos de valor para a vida sobrenatural, é melhor do que o trabalho de ajuntar tesouros, atos meramente naturais, sem valor, perecedouros. Se, portanto, queres agradar os anjos, jovem que me lês, estima sobretudo a vida sobrenatural, pratica a caridade. Vence as tuas paixões, reza, comunga, ouve as missas que puderes. Tudo o que fizeres ao próximo por amor de Deus será esmola. Toda mortificação, todo sacrifício será jejum. Toda elevação da alma a Deus, todo pensar em Deus e a Ele amar será oração. Assim, dizem os santos doutores que com estas três operações, oração, jejum, esmola, o homem totalmente se oferece a Deus. Com a oração, oferece-lhe os bens da alma, com o jejum, os bens do corpo, e com a esmola, os seus bens exteriores de fortuna. Entretanto, há um tempo em que poderás praticar o jejum da acepção própria deste termo. É o tempo em que a Igreja o prescreve. Aproveita-te avidamente desta ocasião para agradar ao Santo Anjo da Guarda e enriquece a tua alma de bens sobrenaturais. Fala gozar sempre mais daquela vida que vale a pena viver, porque é a vida verdadeira. Dá coisas deste mundo a preço que elas, que elas merecem, saiba renunciar discretamente ainda ao que é lícito, dizendo, com santo Estelisnau, Não nasci para as coisas da terra, e sim para as, as do céu. Para estas hei de viver, e não para aquelas. Santo Estanislau Cóstica. Kost, se, enfim, como Jesus, o grande amigo de todos os que sofrem, de todos os enfermos, de todos os aflitos, levando-lhes o teu consolo, a tua ajuda, se apóstolo, faze com que as tuas palavras e os teus exemplos só possam conduzir ao bem. Faze, sobretudo, com que tenhas imitadores nesta sólida devoção aos anjos, reparte com os teus irmãos em Cristo o fruto que dela colhes. Assim, muitos por tua indústria prestarão aos santos anjos a honra que tu lhe roubaste com as tuas ofensas, então farás com digna reparação, então poderás estar seguro de que vendo em ti o santo anjo ações tão contrárias às que antes havia praticado de todo se esquecerá do passado, tal como se nunca o passado houvesse existido. Capítulo 9 Santo Anjo do Senhor, eu tenho confiança em Vós. O verdadeiro devoto do Santo Anjo da Guarda tem nele naturalmente a mesma confiança que a criancinha pequenina tem em sua mãe. Supérfluo é estarmos a exortar a uma criança a que tenha confiança em seus pais. Da mesma forma,. Ao que crê na presença do seu anjo e sabe pela fé que esse Espírito Celestial vela sobre as nossas almas com o afeto e solicitude de uma mãe, superfluo nos parece ainda exortá-lo a essa confiança. Ora, quem confia se entrega. É, pois, nosso dever entregar-nos ao Santo Anjo da Guarda e confiar-nos a sua solicitude. É o Santo Anjo o melhor guarda de nossa alma. A confiança que nele devemos depositar é sem limites. Com especial confiança devemos a ele recorrer em algumas ocasiões. Eis o que exporemos neste capítulo. 1. Um, o Santo Anjo é o melhor guarda da nossa alma. O melhor guarda é o guarda mais fiel. Por isso foi que o velho Tobias disse ao filho, quando o enviou ao país dos medos: Vai. E procura primeiro um homem fiel que te acompanhe. tibi adicem fidelem virum. Mas a fidelidade deve vir acompanhada ainda da prudência. O guarda fiel, mas imprudente, pode perder-se. E mais há aquilo que ele guardar. Enfim, de que vale ser fiel, ser prudente? Mas não ter o poder necessário para evitar o mal que a prudência manda evitar, para executar o que a fidelidade exige que se execute. Ora, os anjos de São Bernardo são fiéis, são prudentes, são poderosos ou melhor, são fidelíssimos, prudentíssimos, poderosíssimos. É necessário ainda insistir sobre isso? Não basta para disto nos convencermos, recordar o que já dissemos sobre a natureza angélica, o seu amor para conosco, a solicitude com que nos guardam e o amor que têm a Deus, de quem somos criaturas e imagens? Nas jornadas perigosas, um bom pai só entrega o seu filho ao melhor, ao mais prudente, ao mais poderoso dos guardas, assim o Pai Celeste. Os perigos desta vida terrena. Exigiam de seu paterno coração um guarda tal que de fato nos valesse, nos defendesse, nos dirigisse. Confiou-nos então ao Santo Anjo da Guarda. Aqueles que invisivelmente guardam os servos de Cristo, diz Santo Ambrósio, mais os guardam que os que os guardam visivelmente. 2. Confiança irrestrita no Santo Anjo da Guarda. Duas coisas nos poderiam abalar a confiança no Anjo da Guarda: o temor excessivo do perigo e a dúvida do seu socorro. Em ambas as atitudes, grande injúria faríamos ao Santo Anjo. Seria admitir ou falta de fidelidade da sua parte, ou de sabedoria e prudência, ou de poder. Aliás, a ofensa tem alcance ainda mais considerável vai atingir o mesmo coração paterno de Deus, que nos teria assim confiado a um guarda incapaz de proteger-nos. Não é tal a atitude do verdadeiro crente e devoto do santo anjo da guarda. Muito pelo contrário, ele faz suas as palavras de São Bernardo. Que podemos nós temer sobre a proteção de tão grandes guardas? Quiri subitantes custodibus Timeamos. Como diz Santo Inácio de Loyola em seus Exercícios Espirituais, o demônio espalha os seus satélites por todo o mundo, não deixando pessoa em particular sem o seu especial tentador. Esta doutrina de um especial tentador de cada homem está fundamentada na opinião de alguns santos padres. Entretanto, em nada ela nos deve atemorizar, pois, como diz São Tomás de Aquino, bem pode ser que os demônios que nos tentam pertençam a um grau de hierarquia mais elevado que o nosso anjo da guarda. Mas mais poder tem este que aqueles, pelo simples fato de serem instrumentos de toda poderosa justiça divina. É preciso, entretanto, não confundir confiança com presunção. Aquele que confiado no poder do seu anjo da guarda deixa, por assim dizer, toda a iniciativa da luta ao santo anjo, não recorre fervorosamente a ele, não pede o seu auxílio em fervente oração, este não tem confiança, mas sim presunção. Da mesma forma, a confiança que nos leva a expor-nos ao perigo não é confiança, é presunção. Repitamos aqui que a proteção dos anjos. Segue e imita a divina providência, de que é feito. Ora, a providência de Deus, ainda que vele sobre nós, exige, entretanto, que a ela recorramos pela oração, como criaturas livres que somos. Pedi e recebereis, diz o Evangelho. E também está escrito: apesar de haver providência a velar sobre nós, quem ama o perigo, nele perecerá. Da mesma forma protegem-nos os anjos, mas exigem oração e fuga dos perigos. Não somos autômatos que se deixam guiar cegamente por outros. Não são os anjos os chofers de nossas almas. São nossos protetores, nossos guardas, nossos iluminadores. Mas tudo de acordo com a nossa natureza racional e livre. Diz São Bernardo que Deus ordenou aos seus anjos. Que nos guardassem em todos os nossos caminhos, e não em nossos precipícios. Por isto, diz ele que, quando o demônio disse a Jesus que se lançasse do alto do templo, citou o versículo da Escritura: Aos seus anjos, Deus ordenou que te guardassem. Mas calou a parte que diz: Em todos os teus caminhos. E por quê? Porque caminhos não são precipícios. É necessário que na vida andemos por caminhos, mas não por precipícios. E quem neles se mete, neles perecerá, por soberba presunção. Livros maus e más companhias, lugares e espetáculos maus, ocasiões, numa palavra, de pecado, eis os precipícios a que te não não deves expor, caro congregado, querido jovem que me lês. Se em perigo, porém, te vires sem culpa a tua, invoca o teu anjo da guarda, e ele te protegerá em teus caminhos, pois não foste tu que te expuseste ao perigo, mas foi o perigo que se pôs em teu caminho. E o teu anjo, instrumento da toda-poderosa justiça divina, porá em fuga os demônios tentadores. 3. Ocasiões em que devemos especialmente recorrer ao Santo Anjo da Guarda. Primeiro, há ocasiões na vida em que nos sentimos pequenos, ou pelo menos desconfiados de nossas forças ante a empresa em que vamos arcar, com que vamos arcar. É claro que, sobretudo nessas ocasiões, é preciso recorrer ao Santo Anjo da Guarda. Preparas-te para fazer a Santa Comunhão? Pede ao teu anjo da guarda que te ajude. Trata-se de escolher estado de vida? Suplica ao teu anjo que te ilumine, te dirija te guarde do mau caminho. Queres cumprir bem com as tuas obrigações no ofício que escolheste ou que te impuseram? Faze por merecer, com oração e obsequios, a ajuda do teu anjo da guarda. Enfim, faze de modo semelhante se te tiveres abraços com um concurso um exame ou outra qualquer tarefa digna que te traga preocupado sempre é ao teu melhor amigo o santo anjo da guarda que deves recorrer e tem confiança que de uma forma ou de outra ele te ajudará para isto ele foi dado por deus a ti e se, ele não te, e se ele não te pudesse valer, tu não teria dado Deus. Segundo, em segundo lugar, são as épocas das, das tribulações e das graves tentações a outra ocasião em que deves recorrer de modo especial ao santo anjo da guarda. Muitas vezes abandonamos os amigos justamente quando deles mais precisamos, na ocasião das tribulações. E assim fazem. Porque lhes falta a fidelidade que aos santos anjos não falta. Temem os amigos deste mundo, muitas vezes, que a nossa desgraça a eles se comunique e os faça também desgraçados. Ou então se envergonham de nós, ou ainda não se querem dar ao trabalho de nos socorrer. O seu grande pecado então é a falta de caridade. Tivessem caridade, e com São Paulo se haveriam de pôr como enfermos ao lado dos enfermos, e haveriam de verter lágrimas pelo mesmo motivo, porque as derrama o amigo. Ora, os santos anjos de Deus são as mais amáveis criaturas, são todos caridade. Haja vista a alegria com que os exércitos celestiais anunciaram aos pastores o nascimento do nosso Salvador. E a comiseração com que assistiram a Jesus em sua grande tribulação do Jardim das Oliveiras. Por quê? Porque a sua missão é uma missão toda de caridade, e esta tanto se alegra com o nosso bem como se compadece dos nossos males. Roguemos, pois, a Deus e aos seus anjos em nossas tribulações, e o anjo do Senhor nos confortará, tal como o fez o anjo do horto. Que confortou a Jesus. Portanto, diz o grande doutor que vimos seguindo, São Bernardo. Todas as vezes que te assaltar alguma desusada tentação, alguma grave tribulação, invoca o teu guarda, o teu guia, a tua ajuda nos perigos e na tribulação. Brada-lhe e diz-lhe: Senhor, salvai-me, pois estou prestes a perder-me ou ainda, e isto acrescentamos nós, diz, santo anjo do Senhor, valei-me, eu tenho confiança em vós. Terceiro, são os santos anjos, diz um pio autor, que nos levam ao pranto da contrição e da penitência. Ipsi sunt per quos adifletum contractions é esta a terceira ocasião de invocar o Santo Anjo da Guarda, o tempo do retorno a Deus. Pode ser que nos tenhamos exposto a perigo, que tenhamos omitido a oração suplicante a Deus e a seus anjos e que assim tenhamos caído no pecado. Este é este um estado perigosíssimo, Principalmente para vós, caros jovens que viveis no meio do mundo. Mas tende confiança e devoção para o com o santo anjo da guarda. Ele, apesar da tentação de te, dese... de te deixares cair em tal estado, te haverá de reconduzir ao bom caminho, por meio das lágrimas da penitência, ou seja, do sincero arrependimento dos teus pecados. Mas compre secundar a ação do teu anjo. Grave é o estado em que te encontras. Lança-te nos braços do teu bom guarda, pede-lhe desculpas de lhe ter injuriado a presença, pede-lhe que te, re te reconduza a Deus, e ele te aplainará o caminho, far-te-á superar a tentação da vergonha, da irresolução, e por sua vez te lançará no regaço de tua mãe do céu, que te levará a Jesus. Há no final desta obra algumas orações que a isto te ajudarão. E Jesus te dará a graça divina, e tu te tornarás, como teu anjo da guarda, Filho de Deus, Herdeiro do Paraíso. Se acaso é este o teu estado presente, sabe que se inclina sobre ti o teu bom anjo, na esperança de te ouvir invocá-lo, para reconduzir-te ao bom caminho não faças esperar em vão espera-te o teu melhor amigo faze a sua vontade hein? ele tem nas mãos o preciosíssimo dom de que depende a tua felicidade a paz e a graça de Deus sem paz não serás feliz neste mundo nem sem a graça divina te poderás salvar e se até hoje só tendes retribuído com injúrias os benefícios do teu anjo da guarda Dá-lhe, ao menos desta vez, a alegria que, sabes, lhe inunda o ser quando um pecador se quer arrepender dos seus pecados. Sei de ocasião de alegria aos santos anjos. dir -te com Santo Ambrósio. Alegrem-se eles de te verem tornar a Deus. Esto angelis de Tuo. Capítulo 10: Na alvorada do Paraíso, o dia da eternidade se aproxima. Pode esse dia ser o dia mais belo da nossa existência e também o mais terrível. Para o verdadeiro devoto dos santos anjos, sem dúvida que será o mais belo. E eis porque o Santo Anjo da Guarda dispõe o seu devoto à grande provação, validamente o conforta no grande conflito, caritativamente o acompanha na grande passagem. 1. Um, o Santo Anjo predispõe o seu devoto à grande provação. Põe em ordem os teus negócios, diz o profeta Isaías, porque morrerás e já não terás vida. Dispone domui tue. Cuia morieri, tu et non vives. Ao devoto do anjo da guarda, como asseguram os santos? O dia da passagem para a eternidade sempre os encontra prevenidos. E por quê? previne o santo anjo. Põe em ordem a tua alma. Esse sentir dos santos é de todo razoável de certo que na visão de Deus tem os nossos anjos conhecimento do nosso futuro. ora que amigo haverá que sabendo aproximar-se um grande e temeroso dia para o seu amigo o não previne o não exorta a preparar-se o não ajuda em tudo na medida de suas possibilidades. ora é isto que precisamente no, di no dizer dos santos fazem os nossos anjos ao aproximar-se a hora de nossa morte o dia de nossa eternidade. O como eles nos previnem e predispõem é difícil precisar, mas, ou sejam manifestações mais ou menos claras, ou sejam vozes interiores mais ou menos expressas, o fato é que acham meios os bons anjos de nos fazer sentir que já inclinamos para o ocaso. E não são meros pressentimentos. Ao par de nos sugerir que nos preparemos, redobra de cuidados o santo anjo para que a morte do seu devoto seja realmente a aurora do paraíso, e não o ocaso que precede a uma noite eternamente tenebrosa. Bem-aventurados os devotos dos santos anjos da guarda, pois quando o vier visitar o Senhor, ele o achará vigilante, pronto para acompanhá-lo ao festim do paraíso. Bem-aventurados mais uma vez os devotos dos Santos Anjos, que os tiveram nesta vida por amigos, em todos os momentos, por conforto na hora da morte, e por eternos comensais no céu. 2. Vale do conforto do Anjo da Guarda no Grande Conflito Não sem razão chamamos de grande conflito a hora da morte, grande pelo ardor que nele se, se luta grande pelos adversários que nele se empenham grande pelas consequências que dele dependem é que é de todo natural e lógico que o demônio não queira perder essa última batalha todas as vitórias conseguidas em vida ele trocaria de bom grado por esta única vitória ora numa batalha decisiva como esta empregam-se todas as forças à disposição pois uma batalha a travar na hora da morte. A igreja a previne solicitamente com as orações da agonia. E santos houve que a sustentaram sobremodo duras e terríficas. Na verdade, são aí adversários: de um lado, o anjo de Deus, alma remida por Cristo, e o próprio Cristo, e seus santos, e do outro, o Espírito das trevas, amigo de todo o mal. Causa de toda a ruína. As consequências dessa luta são tais que dela depende o mesmo valor da própria existência, ou, em termos vulgares, dela depende o ter ou não valido a pena existir. Perigo algum, portanto, de nossa existência se pode comparar aos perigos da hora da morte. Inútil e até dispensável for a ajuda do anjo da guarda. Nos perigos da vida, se ele na hora da morte não nos pudesse valer, admira-nos o zelo dos santos ao, ao socorrer os moribundos e o quanto se empenham para lhes obter uma santa morte. E por quê? Porque os santos conheciam o valor da alma, amavam-na caridosissimamente, não queriam ver a sua eterna ruína. Ora, os anjos são ainda mais santos e caridosos que os próprios santos. Que não farão então pela salvação de um seu devoto? Conforto, resignação, consolo pela brevidade da agonia e eternidade do gozo, coragem a exemplo dos mártires, a exemplo de Maria Santíssima Dolorosa, a exemplo de Jesus Cristo. Eis os seus sentimentos. Que infundem os santos nos seus moribundos, muitas vezes gente desconhecida. Eis os sentimentos que, com muito maior razão, infundem os santos anjos em devotos e amigos seus de toda uma existência. Não faltará ao devoto do santo anjo arrependimento dos pecados. Ele lhe o inspirará, assim como uma grande confiança nas chagas do Salvador crucificado. Ele lhe trará um sacerdote. E a este inspira os sentimentos e palavras a sugerir ao enfermo. Fará com que receba os últimos sacramentos, e com que, com pias jaculatórias nos lábios, expire suavemente no ósculo do Senhor. Será uma preciosa morte na presença de Deus. Preciosa conspectu Domini. 3. O anjo da guarda acompanha o seu devoto na grande passagem. No momento, mesmo em que a alma se separa do corpo, termina para nós o estado de via, estado dos que estão em provação, e com ele termina também, para falar em acerto, a guarda dos santos anjos. Isto não necessita de esclarecimentos quando se trata de uma alma que parte deste mundo merecedora de condenação eterna. No lado em que ruirá a árvore, como diz o Eclesiastes, aí permanecerá eternamente. Nada mais tem a fazer com tais almas o Santo Anjo da Guarda. De todo estão abandonadas pela própria culpa. Quanto às almas que morrem em estado de graça, estão salvas. Já não se faz necessário o auxílio do Santo Anjo. Entretanto, Ainda alguns caritativos encargos tomam a si os anjos com respeito às almas daqueles que protegeram em vida. Antes de mais nada, as acompanham ao tribunal de Cristo. Como não perturbar-se profundamente, pergunta São Bernardo, se se vê só e desamparada do seu fiel guia ao sair do corpo? com modo erin non vehementissimi turbaretur, si sola inqui agrederetur. Na parábola do rico glutão e de Lázaro, o mendigo, diz Nosso Senhor: Aconteceu que veio a morrer o mendigo e foi transportado pelos anjos ao seio de Abraão. É isto precisamente o que faz o anjo da guarda e ainda outros anjos. Quando a alma deixa o tribunal de Cristo isenta de culpa e se ainda tiver culpas para espiar no purgatório até lá acompanham os santos anjos aí a visitam e consolam e para seu alívio e libertação faz com que se façam preces na terra por elas não deixam os anjos de auxiliar os eleitos, diz São beda enquanto os não introduzem no, na pátria celeste. Que alegria há do santo anjo ao introduzir no céu aquele que protegera por toda a vida. Enfim, eis coroados de pleno êxito os seus esforços e solicitude. E que alegria há do devoto do santo anjo. Também ele não cessará de bem dizer a suave e sólida devoção que o levará ao paraíso. Bem se pode imaginar então os agradecimentos da alma ao anjo da guarda e as congratulações e amplexos deste. De tudo isto e de tudo quanto havemos exposto, devemos concluir com São Bernardo: Não, não nos é lícito ser ingratos para com os nossos santos anjos, que, obedecendo tão caritativamente a ordem de Deus, Noção de ajuda em tão grandes necessidades. Sejamos, pois, devotos dos santos anjos, sejamos gratos a estes nossos celestes protetores. Paguemos-lhes amor com amor, honremos los tanto quanto podemos, tanto quanto devemos. Nutramos bem vivo afeto para com os anjos do Senhor, como para com aqueles que um dia nos terão como coerdeiros no seu como coerdeiros seus no céu e que por ora são junto de nós tutores e mentores a nós dados pelo pai do céu a fim de que nos defendam e governem.